Oi, meus queridos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao meu canal, sou a Cris Oliveira dos Santos e hoje, lindonas, eu vim aqui mostrar alguns produtos acabados que eu usei, tá bom? Antes de tudo, vou pedir para quem não é inscrito para que se inscreva aqui no canal, tá? No botãozinho vermelho que tem aqui embaixo. Curtir o vídeo, conhecer meu Facebook que se chama canal Cris Oliveira dos Santos, o Instagram Cris Oliveira dos Santos e o blogger Cris Oliveira dos Santos, tá bom? Então vamos lá, lindonas. Ó, vou começar aqui. Por esse shampoo aqui que eu usei, meninas, durante os últimos meses aí, que é um shampoo que se chama Revitai, shampoo hidratante óleo de Ojon. Gente, esse produto é excelente. Eu adorei esse produto, esse shampoo, tá? Ele deixa o cabelo bem hidratado. Eu creio que ele me ajudou muito nesse processo de mudança, assim, que o cabelo foi mudando e tal, porque ele é um shampoo hidratante, ele é muito bom e o preço excelente, super acessível, tá, meninas? Ele é da Embeleze, tá? Diz aqui que ele vem com cafeína e sal zero. Gente, é restauração de alto impacto. Ele vem em 300 ml, é um produto muito bom, gente. Eu, com certeza eu vou voltar a comprar sim, tá? Então vamos lá. Outro produto que eu usei também no último mês e que acabou foi o relaxante capilar. Relaxante natural Capsilin. Gente, esse produto é excelente, tá? Ele vem com óleo de abacate, óleo de macadâmia, proteína hidrolisada e redutor de volume. É ótimo para você finalizar os cabelos, tá? Eu gosto muito desse produto, tá? Gostei muito de ter usado ele. Esse aqui eu acho que é o segundo ou terceiro que eu já usei. E é muito bom, viu, gente? Recomendo. Outro produto que eu adoro, que acabou, que eu amo de paixão. Que vocês já sabem, já tem resenha aqui no canal. Vou deixar aqui em cima no card passando, tá? O link da resenha. E embaixo no bloco de informações vou colocar também esse aqui, gente. Essa máscara de hidratação, gente. SOS bomba de vitaminas, explosão de hidratação. Gente, é muito bom. Essa é a máscara de hidratação Salonline. É um dos meus queridinhos, tá? De hidratação. Esse aqui eu acho que é o terceiro que eu uso, tá? E vou deixar também aqui em cima. No card, tá? Para vocês verem, tá bom? O link. Vamos lá, link. E recomendo, tá, gente? É muito bom. O próximo produto que também tem resenha aqui no canal, que eu vou deixar no card e aqui embaixo no bloco de informações, é essa esfoliação, gente, da Jequiti. Esse aqui é Jequiti Sense, é para todos os tipos de pele, esfoliação facial. Gente, esse produto é tudo, esfolia sem doer. Tá? Para quem tem pele sensível, é excelente. Eu adoro esse esfoliante da Jequiti. Tem resenha, eu vou deixar aqui em cima, no card, embaixo no bloco de informações, para vocês saberem mais informações sobre esse produto. E com certeza eu vou comprar novamente, tá? Então, o próximo produto também que acabou foi essa pomada de vitamina A e D, que eu sempre uso, sabe, em volta aqui dos lábios, à noite. Eu gosto muito de usar. E acabou essa pomada que chama Baby Derm. É muito boa para pele, para hidratar. Para rachaduras, ressecamento na pele, eu gosto muito de usar ela, tá? Recomendo, gente. Outro produto, meninas, que eu usei, que também tem no aqui no canal, tem resenha, vou deixar aqui no card, embaixo, no bloco de informações, é o creme Colene. Gente, esse creme é um queridinho, eu adoro esse creme, é muito bom, eu recomendo, tá? E nutre e amacia, tratamento saudável, e ele tem óleos essenciais. Melhora a textura, a vitalidade natural em toda a extensão do cabelo. E é um creme baratíssimo e bom, gente. Muito bom. Eu gosto muito desse creme, tá aí então, tá? Um dos acabados. Outra coisa maravilhosa que acabou, que eu vou ter que comprar com certeza, é água micelar L'Oréal Paris. Gente, eu apaixonei, não sobrou uma gota, tá vendo? Não tem nada aqui dentro. Amei esse produto, com certeza vou ter que comprar novamente, tá? Amei, amei, amei. Muito bom. Também tem resenha aqui no canal. Vou deixar aí no bloco de informações no card, tá bom? Link para vocês acessarem. Outro produto, meninas, que eu adorei e que eu amo foi esse shampoo aqui da Johnson, que eu usei esporadicamente. Eu usava todas as vezes que eu lavava, mas esporadicamente, que é o Gotas de Brilho. Gente, ele é excelente. Deixa o cabelo brilhando realmente. Um cheirinho agradabilíssimo. Ajuda a manter seu cabelo hidratado. Eu amei. Tem gente que diz que shampoo de criança resseca muito cabelo. Eu não achei, não. No meu, não ressecou, não. Deixou meu cabelo muito bonito. E eu sempre tava usando ele, tá? Amei, amei, amei esse produto. Esse aqui é de 400 ml. E eu recomendo e vou comprar novamente, com certeza, tá?
Outro produto, meninas, que eu usei, que adorei, adorei. Também fiz resenha aqui no canal e tem, vou deixar aqui embaixo no bloco de informações, tá? O link é a máscara concentrada reconstrução profunda da Gold, Daniele Gold. Gente, essa máscara é excelente. Eu tô aqui já acabou, fiquei apaixonada nesse produto, achei ótimo. Meu cabelo se deu muito bem, tá? E eu recomendo, gente. É uma maravilha pros fios e já acabou, tá bom? E o próximo produto que eu tenho para mostrar para vocês, que acabou também, foi esse hidratante corporal, loção para o corpo morango e chocolate branco da Avon. Gente, isso é uma delícia, é uma maravilha esse produto, um cheiro maravilhoso, hidrata bem o corpo. Eu amei e tô aqui para recomendar para vocês, tá bom? Muito bom, eu vou comprar novamente. Outro produto que eu comprei foi esse aqui, o shampoo seda recarga natural, esse aqui. Pureza refrescante, chá verde e extratos cítricos. Então, meninas, eu usei esse shampoo aqui no meu cabelo. Eu achei que deixou meu cabelo um pouquinho ressecado, mas ele realmente fala o que, que ele faz, né? Que é uma limpeza profunda, sensação de frescor, muito tempo. Realmente ele faz isso, entendeu? Não voltaria a comprar ele novamente, não, tá bom? Então, esses foram os meus acabados, lindonas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Espero que vocês curtam, compartilhem, tá bom? E que tenham gostado, tá bom? Grande beijo, voltem sempre, tá bom? Tchau!